说到在安哥拉的中国企业啊，我们看到一个不完全的统计，有超过四百家在安哥拉注册的中国企业，为当地提供了超过六万个就业岗位。您是如何看待中国企业给安哥拉带去的变化？特别是同时我们看到有一些西方媒体他们故意抹黑中国企业，对于这样的一些论调，您怎么去回应？Como r e f u t tal comportamento, os colonos portugueses tiveram portugueses e não só. colonos europeus, portugueses, britânicos, eh, franceses, tiveram séculos no, no, nos nossos países, no nosso continente. E durante aquele longo período, não construíram as infraestruturas que nós estamos a construir agora, em menos de 50 anos. Com financiamento eh, chinês, e não só, mas, mas também chinês. Portanto, significa dizer que... Esses críticos são, eles não são críticos, são maldizentes. São maldizentes apenas por maldade, porque os factos estão aí. Eh, a China não, não invadiu nenhum país africano, que a gente saiba. Eh, está em África não para colonizar a África, nós entendemos bem o que é colonização não está lá para nos colonizar, está para cooperar connosco. E, portanto, nós refutamos redondamente o que se diz para que é preciso ter cuidado com os chineses. E a gente pergunta, mas precisamos ter cuidado por guerra. É. Eles não estão a desembarcar nos nossos países armados. Estão a vir com financiamento, estão a vir com não estão a vir com vontade de trabalhar e os resultados estão aí. Nós hoje, nós tínhamos, em 2002, portanto há 22 anos atrás, tínhamos o nosso país completamente destruído. E foi graças ao financiamento chinês que hoje conseguimos ligar as províncias, os municípios por terra. Naquela altura só se andava de avião. Hoje vamos de um ponto para o outro por terra e a reabilitação dessas estradas, das pontes, dos portos, dos caminhos de ferro é, foi feito com o financiamento chinês. Então, esses críticos que façam, que façam melhor que a China. Se têm capacidade de fazer melhor, então que o façam, mostre é, coisa que nós não acreditamos.